Somebody said we got a new friend. Does she love you better than I can? And hey, I know it's stupid, but I just got to see it for myself. I'm in a corner watching you kiss her. Oh, oh, oh. And I'm right. So far away, but still some nears. The lights come up, the music dies, but you don't see me standing here. I just came to say goodbye. I'm in a corner watching you kiss her. Sara, tens uma expressão fenomenal a cantar para uma rapariga com 15 anos. Fiquei estupefacto com isso. Obrigada. Gostei do teu timbre, gostei da tua interpretação. Sentiste aquilo que estavas a cantar, que não é uma coisa também muito comum para alguém tão novo como tu. E eu gostei, estás de parabéns. Muito obrigada. Carolina. Eu não vou falar já, vou deixar a Timanel falar, que a Timanel está a adorá-la. E eu estou a adorar ver a expressão dele. Não, a Sara foi das melhores coisas que passou aqui. Ai, obrigado. Intensa. O que é notável é que tu, num tema que não é propriamente muito fácil, consegues dar uma intensidade, és tão nova, que é notável. E aquilo que tu fizeste é muito bom, e é óbvio que mereces inteiramente passar à fase seguinte, embora eu olhe para ti e não te veja como uma cantora de grupo. Vejo-te como uma cantora solo, mas será o decurso da competição a determinar isso. Não vou ser eu agora, com toda a certeza. Sara, querida, olá. Olá. Eu já estava à espera que tu fizesse aquilo que acabaste de fazer, honestamente. Tu já eras muito especial há 2 ou 3 anos atrás, quando te ouvi a primeira vez, e continuas a sê-lo. Eu tenho a sensação, sempre que tu cantas, de que estou a assistir ao início de uma belíssima carreira, e acho mesmo que és uma estrela. Muito obrigada. Vamos votar? Quer começar? O meu voto é sim. Obrigada. O meu voto vai deixar aí aquelas 2 pessoas atrás de ti também tão felizes como tu. É um sim também. Obrigada. Minha querida, mais do que merecido, estás de parabéns. Voltas para Marco de Canaveses com 3 sim. Obrigada.